Essa mármore Bosch aqui apresenta um problema. Ela não tá ligando mais. Não tá ligando mais. Eu vou abrir, vou tirar essa parte aqui, ó. Pra ver se é o gatilho. Ou talvez esse cabo que esteja estourado lá dentro, né? Desemendado. Talvez seja o gatilho. Vou abrir aqui pra ver. Pra ver o que tá acontecendo. Pra tirar esse parafuso aí, você tem que usar uma chave Torque tamanho 20. Pra dar certo nos parafusinhos dela aí, ó. Agora eu já removi os parafusos, ó. São 6 parafusos. 6 parafusos. Removi. Agora é só abrir, ó. Abrir ela aqui, ó. Ó. Já tem acesso ao gatilho e o cabo. Agora vamos ver aqui o que está acontecendo aqui. Aparentemente não tem nenhum fio solto aqui, não. Então eu vou substituir esse gatilho aqui, ó, por esse novo aqui, ó. Que já não tá tão bom esse gatilho aí, né? Então eu acho que deve ser ele. Eu vou trocar por esse aqui, ó. Esse aqui é novo, comprei no Mercado Livre. Trocar ele pra ver o que é. Substituir ele. Substituir é simples, ó. Só tirar esse fio aqui, ó. Tirar esse daqui e conectar nesse aqui de novo. Simples. Vou fazer aqui. Já volto. Então, pessoal, estão terminando aqui de fazer a substituição do gatilho novo, ó. Ó, velho. Substituir. É simples aqui, pessoal. É simples. Só tirar os fios ali, ó. Conectado ali nos bornes ali, ó. Tá? Tem dois, aqui tem dois. E conectar novamente. Não tem erro. Só não inverter os cabos. Simples, simples. Agora vamos fechar aqui e vamos testar pra ver se é isso. Então, pessoal, o gatilho trocado. Agora vamos testar aqui se é isso mesmo. Se tá funcionando. Vamos ver. É, pessoal, é isso mesmo, ó. Gatilhinho novo funcionou perfeitamente. Então, mais uma dica aqui pra vocês. Se for comprar o gatilho na internet, pegue o modelo da máquina, ó, certinho. Que cada máquina tem o seu modelo. Essa aqui é o modelo, ó. O modelo você vê aqui, ó. Tem o modelo aqui, ó. Tem o modelo nessa, ali, ó. A GDC 1440. Tem que pegar o modelo certinho pra você comprar o gatilho. Senão, se não comprar certo, não dá certo. Cada modelo tem o seu próprio gatilho. Vamos ficar a dica aí pra você.